passando. Eu sinto que está nesse lugar. Que você abrir a boca e adorar. Sua bênção em sua vida chegará. Eu sinto que ele está nesse lugar. Que você abrir a boca e adorar. Sua bênção em sua vida chegará. Hoje aqui em meio à multidão, Jesus, a igreja joia aqui está. Precisa você fiel até a morte para receber o céu, o nosso Pai. Eu sinto que ele está nesse lugar.